Bora, bora. Vamos parar ali no frango assado ali. Pra abastecer as motocas. Vamos parar no posto ali, ó. Eu acho que eu vou abastecer só na volta, mano. Ou só na. É, só na volta. Não chegou meio tanque ainda. Várias motocas. Várias motos. Bom, depois eu faço um vídeo só das motos aqui. Falou, fui.